I stare at my reflection in the mirror. Oh, yeah. Why am I doing this to myself? Incrível. But losing my mind on a tiny era. I nearly left the real me on a shelf. But no, no. E tu és? Chamas? Sou Yolanda. Bem, não leves isto assim como uma tragédia. Vocês sabem que são milhares que estiveram aqui e outros milhares estarão durante esta vida toda. Não te vou martirizar mais tempo. Vai para junto dos que amas e continua. Assim, um grande beijinho. Obrigada. Parabéns. Yolanda, é assim. Eu não sei porque é que não carreguei. Eu estava quase, juro-te, eu estava quase a carregar. Sabes que isso não é o fim de nada e já recebi muitos nãos. Já me disseram várias vezes, tu não cantas nada se não fosse o teu pai e muito mais. E estou aqui esta noite à tua frente e tive o privilégio de te ouvir cantar. Como é óbvio, tu sabes que tens um potencial muito grande. Tens uma boa voz e eu acho que foi os nervos e alguma inexperiência que fez com que a gente não carregasse no botão. Ok? Não desistas, está bem? Está bem. Então vá. Eu torço que tu tens um grande potencial, tens uma voz forte, tens uma voz bem presente. Se calhar o teu nervosismo fez com que houvesse algumas falhas em termos de afinação. Não faças isso. Tá, dá-me aqui um beijinho, por favor. Parabéns. Ah, e tem calma, ok? Obrigado. É complicado. Eu sei, mas nós somos a verdade, ok? Continua. Deixa eu voltar para o outro, é sério, anda cá. Onde é que é? Filha, são muitos quilómetros, eu sei. Eu sei, tu merecias ir. Não é mais um processo. Deixa-me respirar. Yolanda, eu vou andando. Dá-me um beijo.
Epá, eu tenho que ir, eu vou começar a chorar, eu tenho que ir andando. Queres chorar? Eles dão um grito, pá! Não, é oi, tadinho, tadinho, pá! Ah, emocionei-me, mas eu acho que este programa é isto mesmo e há pessoas que ficam pelo caminho e... Mas nós não somos donos da verdade, isso acontece e pode ser que amanhã esta miúda tenha muito sucesso e é aquilo que eu lhe desejo.